Autorizada a abertura de concurso público que contratará 106 novos servidores para o Instituto Geral de Perícias. Esta é uma das ações do pacote de medidas da segunda fase do Plano Estadual de Segurança Pública lançado em junho deste ano. Poder reabrir algumas regionais e colocar novos postos em funcionamento já é uma maneira de qualificar o serviço que é prestado pelo nosso Instituto. A judoca gaúcha Mayra Aguiar, medalha de bronze na Olimpíada do Rio de Janeiro, foi recebida no Palácio Piratini pelo governador em exercício José Paulo Cairoli. Uma comitiva formada pelo governador José Ivo Sartori, secretários estaduais e lideranças empresariais cumpriu uma série de agendas políticas e econômicas em Buenos Aires. Os encontros ocorreram nos Ministérios da Ciência, Cultura, Agroindústria, Turismo e Relações Exteriores. Foi muito além daquilo que nós tínhamos inicialmente pensado. Então é melhor ainda. Quando aquilo que você fez, você percebe que ele foi muito além e abre um caminho muito grande, muito presente aí, para que se estabeleçam relações muito profundas e significativas, até porque ambos de nós pensamos duas coisas. Sem recuperação econômica, nós vamos ter muitas dificuldades. Se trabalharmos juntos, mais facilmente venceremos essa questão. Anápolis, os resultados do estudo retomando o caminho para a inclusão, o crescimento e a sustentabilidade. No evento, o governador José Ivo Sartori expôs as medidas adotadas para tornar o Estado sustentável. Uma força-tarefa da Polícia Civil para combater o abjeato, que é o furto de animais de propriedades agrícolas, foi lançada pelo governo do Estado em Rosário do Sul. A ação vai atuar nas regiões de fronteira, abrangendo 60 municípios com maior incidência de crimes rurais. Primeiro, nós estamos cumprindo a nossa missão, atendendo os anseios da sociedade. Isso é uma solicitação que vem vindo ao longo desse ano e é um trabalho que tem sido feito, construído com a Secretaria de Segurança, com a Polícia Civil e com a Brigada. Temos certeza que nós vamos atender e o que a gente imagina é maior do que o que está acontecendo, é maior do que a gente imaginava, na certeza que nós vamos dar a resposta que a sociedade espera.